Bom dia. Na agenda oficial da presidenta Dilma Rousseff de hoje, apenas um compromisso às 5 horas da tarde com a bancada do Partido dos Trabalhadores no Senado Federal. E falando do programa Mais Médicos, termina hoje, à meia-noite, o prazo para que os municípios se inscrevam no programa. Até a última quarta-feira, mais de 2.500 municípios haviam feito a inscrição, o que equivale a 45% das cidades brasileiras. O objetivo do programa é levar mais médicos às regiões carentes do país. Leandro Alarcon, direto do Planalto.